Bom, pessoal, roda do carro roncando, né? Ao andar aí, aumentando a velocidade, a roda do carro fica como se fosse um avião andando, né? Fazendo um barulho como se estivesse decolando um avião e... Bom, o que seria? Uns dizem que é pneu, outros falam que pode ser o aro, né? Mas o meu problema aqui era o seguinte, era o tal do rolamento da roda. Essa pecinha aí é o rolamento, né? O rolamento tava gasto e eu efetuei a troca e o carro ficou bom. Bom, como saber se o rolamento tá ruim ou não, se é o rolamento? Você vem na roda, no meu caso era a roda dianteira, aliás, era a roda traseira, né? Qual o procedimento que você faz para ver se o rolamento está estourado? Você pega a roda, né, e puxa ela para trás e para frente, para trás e para frente. Se der um barulho tipo frouxo, né, alguma coisa frouxa, tuque, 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 alguma coisa assim, é o rolamento, né? O rolamento não tá justo, tá gasto, e aí vai dar o barulho. Ó, como você pode ver, ó, não tem barulho nenhum porque eu troquei o rolamento. Mas antes de trocar o rolamento ele fazia tuque, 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 né? Aí troquei o rolamento e parou o barulho, sanou o barulho. Então se você tá com ronco na roda do carro, né? Conforme vai andando, com aquele barulho, você vê na roda, faz força para trás para frente. Se tiver dando tuque-tuque e tiver uma folga, pode ter certeza que tem que fazer a troca do rolamento, tá? Fica a dica aí, então.